Oi, pessoal! Antes de assistir o Super 11, não se esqueçam de acender as luzes e não fiquem muito perto da televisão. Salve, salve, galera que curte o meu canal. Aqui é o Cobra Games Brasil. Tô trazendo mais um jogo do Inazuma Eleven Go Strike 2013. Vamos continuar a nossa quinta temporada do Duelo dos Inscritos. Só lembrando aquele Ultra Mega Power Blaster Super Inscrito. Já vem com aquele like no começo do vídeo para fortalecer. Não é inscrito, se inscreve, se já compartilha. Aquele gostei, bastante like, bastante comentário. Clica no sininho aí para receber notificações de vídeos novos. Seja bem-vindo, você que é inscrito novo, seja muito bem-vindo ao meu canal. E vamos hoje para o oitavo jogo dessa quinta temporada do Duelo dos Inscritos. Lembrando que a gente ainda tá nos jogos de ida, depois vai ter os jogos de volta, e hoje eu vou jogar com o time do inscrito Eduardo Bochá, e o nome desse time aqui é Beta Eleven, e ele vem com o Rococó no gol, e acha e domo na defesa, no meio de campo, Bombe, Fubuki, Maoro e Kibane, e no ataque, Hiroto, Asta, Beta e Gama. Então esse aqui é o Beta Eleven do Eduardo Bochá, e a gente vamos jogar contra o time do inscrito Brás. O nome desse time aqui é Cobras Verde, e ele vem com Astaroth, Montan, Amag, Geek e Kabeyama na defesa. Um time bem pesado, velho. Olha o tamanho dos caras, mano. E no meio de campo ele tem Beta, Gama e Alpha. E no ataque ele tem o Bamel, Badap e Mistre, velho. Então o time tá muito forte, velho. Esse time aqui tá muito forte, mano. Você é doido, velho. Olha isso aqui, mano. Olha o ataque no meio de campo do time. E olha a defesa, mano. Uma defesa sólida, mano. O goleirinho é mais ou menos aí. Mas mesmo assim, velho. É um goleirinho aí, mano, que ainda não apareceu. Pode surpreender, velho. Então parabéns aos dois times aí. Boa sorte aos dois times. Espero que vocês tenham um jogo como tá sendo todos os jogos dessa quinta temporada do Duelo. Se ainda não se inscreveu, se inscreve pra dar aquela força. Eu garanto que você vai gostar do meu conteúdo. E se já se inscreveu, comenta. Comenta bastante. Porque cada vez que você comenta, o YouTube entende que esse vídeo com o canal e o vídeo é relevante. Então começa a divulgar mais o canal. Então peço ajuda de vocês, porque as visualizações dessa temporada tá muito baixa, porque o YouTube não tá mandando notificações pros inscritos. Então vamos ajudar o canal, rapaziada. E começa a partida, vamos fazer a bola rolar, mano. Vamos fazer a bola rolar. Nosso time também não tá fraco, não, filho. Se a gente não tocar errado, né? Lá vem a Mistre, mano. Vai. Eu vou fazer a bola rolar. Vamos, já toca pro Hiroto, a gente já volta pro Boi, que já volta pra Yasha e já vamos, toca a bola pro Rococó. Vamos, Rococó! E vamos tentar o nosso chute, velho. O chute do Rococó é bem legal, mano. Ai, deu ruim. Não vai passar. Que sorte, velho. Ice Grando! Mao! Vamos, Yasha! Vamos, Yasha! Ai, velho! Apertei errado, mano! Mas beleza, o Rococó voltou pro gol, tá tudo certo. Vamos, Hiroto! A gente vai disputar com ele, com o Gates, velho! E a gente ganhou a disputa! Aldo Sparker! Aldo Sparker! Ai, vamos Asta, boa, vamos tentar a nossa. Dimension Storm! Tempestade dimensional versus o fim. De end. E é gol! E a gente acaba! Um para a Beta Eleven do Eduardo Bochá, 0 para Cobras Verdes do Brás, aos 9 do primeiro tempo, 1-0, velho! Dei no meio, cara errado! Vamos, você tá com TP cheio, parceiro! E o Damo ganhou a disputa, mano! Volcano Cutter! Vulcano Cutter, corte vulcão! Caramba! Vai, Yasha, boa! Screw Driver! Ô, louco, mano, os caras estão adiantando a marcação aqui na frente, é isso mesmo? Vai! Lança mortal! Lança mortal na nossa cara, velho! Vamos de lança mortal versus mão das almas! Tamashii Zan Hando!
Boa, Rococó! Kipa Tometa! Vamos armar o contra-ataque, velho! Vamos, Hiroto! Vamos, Hiroto! Pega nós! O Nascimento! O fim! De end! É gol! Dois para a Battle Level do Eduardo Boechat! Zero para a Cobras Verdes do Brás, velho! Pelo que o Astarute só tem essa técnica, o fim, ele não tem level 1 nem level 2, velho! Só tem essa de level 3! Ikuzo! Dá aí! Vamos, Maoro! Vamos participar do ataque! Boa! Extend the zone! Extend the zone! Mano, é gol, velho! Pena com o Astarote, não tá conseguindo segurar nada! 3 para a Battle Level do Eduardo Boechat! 0 para Cobras Verdes do Brás, velho! Pena, mano! Astarote aí é a primeira aparição dele, velho! Não tá segurando! Vamos, fi! Alguém pega ele aí, pelo amor de Deus! Chute comando! Gamma Strike! Chute comando, Gamma Strike! Agora lá vem chumbo grosso pra nós, velho! Vamos de mão das almas! Defendemos, mano! Olha o Rococó causando aí com os caras! Boa, Rococó! Vamos, meu! Minha vez de ataque! Eu tenho que chutar, velho! Impacto glacial! Nozan Impacto! O fim! E defende! Basta ult defende! Defende, velho! Colocou. Ai, vai, Yasha! Vai, Domo! Toma ouro! Domo! Vai! Deu ruim, velho! Chuva mortal! Lá vem a chuva mortal, mano! Vou usar a mão das almas, velho! Boa, Rococó! E o jogo segue 3-0 aos 27 do primeiro tempo. Amaina! Ai, caramba. Não vai, vai. Ô, louco, boa. Vamos, Yasha. Pega nós, filho. Brilha atômico! E defende! O Astarut defende mais um Hisatsu e tenta armar com o Badap! Agora deu ruim, velho! Lança mortal! Ih, velho, só tem level 1, mano! Bom, fantasma! E é gol! Diminui o placar! 3 para a Beta Eleven do Eduardo Boechat, 1 para Cobras Verdes do Brás, aos 30 do primeiro tempo de jogo, tá quase acabando! Falta menos de segundos, velho, para acabar a partida, mano! Vamos, Maoro! Maboroshi! Chute fantasmagórico! É louca essa técnica, eu gosto bastante, velho! O fim! De end!
E defende mais uma, Starot. E acaba o primeiro tempo. O jogo tá muito complicado. 3 para Beteleve do Eduardo Boixar, 1 para Cobra Verdes do Brás. E sem mais delongas, já vamos pro segundo tempo, velho. Vamos fazer a bola rolar, mano. Vamos fazer a bola rolar. Impacto glacial! Nozan Impacto! Defendeu de novo, mano, olha só! Lá vem a Beta! Vai, vai! Chute comando, chute duplo! Opa, mão das almas, velho, vou arriscar não! Boa, Rococó! Isso, louco, velho! Ah, velho, tá de brinquedo, não vai passar não! Caramba, mano! Ai, vai, vai, vai! Boa, consegui escapar! Ô, louco, vai! Agora é minha vez! Mano, defendeu? Caraca, como o Castaward defendeu nosso chute, mano. Tá de brinquedo que ele defendeu, mano. Mano, agora me surpreendeu, na boa. Vamos, Maoro! Dimension Cut! Vamos, Domo! Vamos tentar o nosso... Furacão... Inverso dele? É. Back Tornado! Furacão Inverso! Se defendeu. Olha o Astaroth aí colocando as manguinhas dele de fora. Agora é minha vez. Vamos, Yasha. Eita, gota. Brilho atômico. Atômica! Ih, deu ruim. Atlantis War! Dado! Boa, Bomber! Ignite Steel! Nossa, velho, queimou! Vamos, Fubuki! Ai, cara! Boa, Fubuki! Se recuperou! Snow Angel! Snow Angel! Faz a bola rolar. Ai, não. Tira a bola daí, filho. Tira a bola daí. Opa! Opa. Ai, ele foi mais rápido. Não há ninguém com o TP cheio, velho. Ninguém. Vamos, Rococó! Eu abusando de novo, velho. Dá sorte. Mano, o chute do Rococó é muito legal, tem que chutar com ele, velho. Ai! Nem foi falta, mano. Eu demorei demais pra chutar, eu admito.
Mas agora não vai demorar, não. Agora eu vou demorar, não. Passar do meio de campo, eu vou chutar. Só pra ver a técnica do Rococó que eu pago um pau, velho. Eu gosto demais da técnica dele. Braço! Muito legal a técnica dele, velho. Caramba, mano, olha o Astaroth colocando a manguinha de fora aí, defendendo tudo, velho. Não vai chutar, velho. Sorte que nossa defesa é boa, mano. Bauru na defesa é muito bom, velho. Vamos, vamos, pode ser o último lance da partida, velho. Tentar nossa tempestade dimensional. Dimension Storm! Tempestade dimensional! Mano, defendeu, velho! Mano, o segundo tempo não passou nada do Astaroth, mano! Você é maluco, velho! Vai pro book, vai pro book! E acaba a partida! E acabou a partida! 3 para Battle Level do Eduardo Borchat! 1 para Cobras Verde do Brás! Lembrando que esse é o primeiro jogo. Primeiro jogo deu Eduardo Borchat com seu Battle Level, mas não se preocupe, ainda tem o segundo jogo. Bastante like, rapaziada, bastante comentário. Eu vou ficando por aqui, muito obrigado por tudo. Tamo junto, valeu, falou, é nóis, porque eu fui.